Buenas, pessoal. Sou Loreny Lucas, aqui do canal Loreni Lucas. Eu faço um crochê empoderado empoderado com o nome de nós, nome de nós mulheres. Deixe o like de vocês, se inscrevam aí no canal, acione o sininho para vocês receber as notificações dos vídeos com os nossos nomes. Me procure na rede social. Buenas, gente. Então, vim mostrar aqui os dois square monalisa para vocês, um square tri legal, gente. Como diz nós aqui no sul, muito tri. Então, os dois square, tô apresentando para vocês os dois square square monalisa. Espero que vocês gostem. É bem prático, passo a passo, e o resultado dele é lindo. Tanto que vocês vão ver uma peça magnífica que eu vou produzir com ele, tá? Então, compartilhe essa ideia, compartilhe nossos vídeos, se inscreva deixe o like de vocês que me ajuda muito, gente, o like de vocês, peço a gentileza de vocês que deixe o like aí como demonstração de ter gostado e de carinho e gratidão e vamos ao nosso passo a passo do Square Mona Lisa. Oi, gente, ah, eu vou trabalhar... Dois square, tá? Então, eu vou trabalhar com uma agulha número 3, por quê? Porque esse meu fio aqui que eu vou trabalhar, ele é um barbante uh, número 4, tá? É um barbante cru, que tem esse fiozinho, ó, douradinho, lindo ali. Deu pra ver, né? Show de bola. Então, uh, eu vou precisar de uma tesoura porque é square, né? Então, vocês sabem que. Dali a pouco a gente já acaba aqui cortando o nosso fio. Uh, vamos iniciar. Se vocês querem iniciar com o, o fechamento assim, uh, em correntinhas, se vocês querem fazer ele em correntinhas, eu creio que no mínimo entre cinco a oito correntinhas, daí vocês fecham a correntinha com o, um ponto uh, baixíssimo, Tá? E seguimos subindo. Aqui eu vou começar ele com anel mágico. Meu anel mágico é todo especial, que eu acho que é só meu, né? Cada um faz do seu modo, isso que eu quero dizer, ó, eu dou só uma enroladinha assim, ó, dou uma puxada, gente. E já busco lá. Se vocês querem iniciar com ponto alto, tranquilo. Se vocês querem iniciar com elos de correntinhas, façam três para dar altura de um ponto alto. Vamos fazer mais dois pontos altos aqui. Então eu tenho ó, dois, três. Vou separar esses três pontos altos com três elos. Um, dois, três elos. Vou repetir três pontos altos. Ó, vou dar uma fechadinha já aqui, tá? Um, dois, três para dividir ou separar como vocês queiram aí os pontos altos de vocês. Tá? Três elos, um, dois, três e tem um, dois, três uh, bloquinhos com três pontos altos. Eu preciso de quatro bloquinhos, tá? Esse nosso square, o início dele, eu vou precisar de quatro, porque ele é um square quadradinho. Um, dois, três. Busco aqui em cima as alcinhas, ó faço um baixíssimo, dou uma folga no meu ponto, introduzo dentro da correntinha e aqui sim eu já subo com o meu ponto alto. Mais dois pontos altos, vou dividir com três elos, volto no mesmo espaço de correntinha e vou fazer mais dois pontos altos. Isso quer dizer que eu tenho um leque de dois pontos altos para cada lado, tá ok? Vamos re, vamos repetir não, vamos seguir aqui ó. Para cada ponto alto um ponto alto. Então eu tenho três, já tenho dois, vou ficar com cinco pontos altos aqui ó. Mais dois aqui, sete, tá? Sete, vamos dividir com três elos de correntinhas. Um, dois, três. Vou fechar meu leque aqui com dois, ó. E vou repetir o que eu fiz aqui nessa minha outra lateral. Para cada ponto alto, um ponto alto, ok? Ó, ponto alto mais dois aqui. Vou ficar com sete também, ó, igual aqui. Vamos repetir a aqui, aqui e aqui, nas quatro laterais, e aí eu já venho aqui com vocês. Então, vou finalizar aqui com vocês, ó, vou buscar o elo de correntinha lá em cima e vou fazer o meu baixíssimo. Vou introduzir dentro da correntinha aqui. Vou mostrar para vocês, ó. Ó lateral, uma a segunda, a terceira, a quarta lateral, todas iguais, todas com sete pontos e com as cantoneiras aqui, ó. Ó, os cantos do nosso square. Vou fechar um pouco aqui. Vocês podem colocar por baixo aqui do fio e amarrar, dar um nozinho para ele não se abrir, tá? Então vamos lá, vou iniciar. Esta lateral junto com vocês, aí, vamos repetir as outras três exatamente igual, tá? Venho fazendo meu ponto alto, mais um ponto alto, porque o meu leque aqui é somente com dois pontos altos. Um, dois, três elos de correntinhas que separam o meu leque, né? Fechei aqui, ó. E já tenho os dois pontos altos, mais sete aqui, ó, que a gente, ó, tem na base... Vou somente fazer um ponto alto para cada ponto alto. Nada mais do que isso. Então, nesta lateral, a gente já tem sete aqui, com dois pontos altos de cada lado, né? A gente vai terminar com onze pontos altos para cada lateral aqui, tá, gente linda? Então, olha aqui, ó. Dois aqui, né? Mais dois aqui para mim abrir o meu leque, ó. Tá? Nesse, ó, fiquei com 11 pontos altos, tá? Então, deixei lá, fiz essa lateral. Vou fazer um, dois, três elos e vou começar toda a minha outra lateral somente repetindo o que eu fiz até agora, ok? Então, eu vou fazer essas minhas. Três laterais aqui que falta, porque eu só fiz uma aqui com vocês. Eu vou concluir as minhas três laterais e volto com vocês. Finalizei, ó, vou fazer o fechamento com vocês pra gente iniciar a nossa próxima carreira. Olha como ficou. Uma, duas, três, vamos para a quarta carreira. Quarta carreira, ela é. A mesma carreira, tudo igual, porém eu vou ficar com 15 pontos em cada lateral, tá? Então, vou já subindo aqui dois pontos altos, um, dois, três elos que é a minha separação do meu leque, dois pontos altos, ó, um ponto alto para cada ponto alto aqui, ó, desta lateral, tá? Então vamos lá, um ponto alto para cada um até a gente chegar lá no leque. Cheguei no meu leque, ó. Fiz, fiquei com 15 pontos nessa lateral. Vou dividir um, dois, três elos, vou iniciar a outra lateral que novamente vou ficar com 15 pontos. Então vou ter quatro laterais com 15 pontos altos. Vou fazer aqui, ó. Um ponto alto para cada um, ponto alto da base da minha carreira anterior, né? E os dois pontos altos que vão ficar dentro do leque, tanto aqui quanto aqui, na soma eu vou ficar com 15 pontos altos. Vou concluir as três laterais e volto já. Então, assim está o nosso quadradinho: ó. uma, duas, três, quatro carreiras. Finalizamos ele com 15 pontos altos, né? Agora nós vamos dar uma mudadinha nele. Vamos abrir ele, vamos fazer uh, um ponto alto: um, dois, três elos. Agora, o nosso leque será um V. Ele não será um ponto alto, não será um leque, ó. Será um V, tá certo. Agora vamos fazer um, dois elos de correntinhas. Vamos deixar ó, um ponto alto sem fazer no próximo. Eu faço um ponto alto. Um, dois elos de correntinhas. Deixo um sem fazer no próximo. Eu venho e faço um ponto alto. Um, dois elos. Deixo um sem fazer no próximo. Eu faço um ponto alto aqui. Vamos indo. Um, dois elos, deixo um sem fazer no próximo, eu vou fazer um ponto alto, tá? Um, dois elos, deixo um sem fazer no próximo, eu vou fazer um ponto alto, um, dois elos, deixo um sem fazer no próximo, um ponto alto. Um, dois elos, deixo um sem fazer no próximo vou fazer um ponto alto. Um, dois elos, ó, sobrou um aqui dentro do da minha correntinha. Eu vou fazer o meu ponto alto porque eu vou fazer um V. Um, dois, três elos de correntinha, volto aqui e faço o ponto alto porque eu não tenho leque nas minhas quinas. Eu tenho um V, ó, espaços abertos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito espaços eu fiquei, tá que okay? com oito espaço aberto aqui, tá? Então, eu vou repetir aqui nessa outra lateral, nessa e nessa e a gente se encontra aqui. Então, olha como está, tá? Agora a gente vai repetir essa mesma carreira, como? Exatamente assim, tá? Vou ajustar aqui minha câmera para ficar Melhor aí para vocês. Eu vou fazer o meu ponto alto. Se vocês sobem com os três elos de correntinhas, se vocês sobem com três mais três dá seis, e vamos fazer o V dentro do V, né? Ó, nosso leque somente com ponto alto. Vou fazer um, dois elos, vem aqui no espaço de correntinhas, ó, ponto alto. Um, dois elos, vou no espaço de correntinha, ponto alto. 1 um, 2 espaço de correntinha ponto alto, tá? Vou repetir até aqui. Eu vou ficar com espaços de correntinhas. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 não, gente. 1 2 3 4 5 6 7 8 9, tá? Faço o meu V dentro do meu V e dou sequência. Buenas, então, olha aqui, meus amores, ó. O V. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove espaços e o meu Vzinho, ó, na quina. Vou fazer essa lateral igual, essa lateral igual e essa lateral igual. Vou fazer o fechamento aqui e vou fazer a próxima carreira exatamente igual a essa segunda carreira aqui, de pontos altos e dois elos, tá? Vou fazer exatamente igual. Ela vai ficar. Vou ver aqui num que eu já tenho aqui, meus amores. Quantos espaços depois do Vzinho? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Então ela vai ficar essa ficou essa com oito, essa com nove, e essa aqui com dez espaços. Vamos fazer e já nos encontramos. Assim está nosso square. Agora nós vamos para a última carreira. A carreira que quando eu estou produzindo Uh, geralmente uma blusa alguma coisa assim né gente que vocês sabem que eu gosto e já né já é nessa carreira que eu já vou fazendo a emenda como esse é o primeiro square ele não vai ser emendado agora vai ser no próximo e aí eu só vou mostrar no trabalho para vocês aqui no leque para finalização ele vai ser um leque com três elos tá um dois três três elos de correntinhas e três pontos altos tá mas somente o leque na quina para nós fazer a nossa emenda, tá? Aqui de separação, vocês vão escolher dois elos de correntinhas ou um, conforme vocês achar melhor aí, tá? Eu tô colocando dois elos. Para cada espacinho quadradinho desse, eu vou colocar dois pontos altos. Um, dois elos, dois pontos altos, tá? Então, eu vou fazer. Toda a minha peça assim, um, dois elos, e meu fio deu um nozinho aqui, vamos desmanchar, e ó, dois pontos altos em cada espacinho, tá? Então, vamos fazer toda a carreira assim, toda, chegando aqui na quina, vamos fazer um leque exatamente assim, tá? Então, eu tenho um aqui já para mostrar para vocês, ó, ele está. Vou só tirar esse aqui. Ele está aqui, o finalizado. Então, olha que lindo que ele ficou. Essa aqui é a maneira, ó, para costurar. Ó, deixei os espaços assim. Ó, e aí, depois aqui, eu vou costurar. Então, buenas, buenas, buenas. O nosso square já está pronto. Ficou tri-legal, tri-bonito. Aqui está o nosso square. Agora, eu vou dar início no outro square, porque eu vou precisar de exatamente dois square, então uh, vou aproveitar e já vou deixar aqui para vocês a maneira de nós fazer esses dois square. Concluímos este square, vamos para o próximo square. Para esse próximo square, meus amores, eu precisei fazer 35 elos de correntinhas, tá? 35 elos de correntinhas. Se vocês ah, sobem com os elos de correntinhas, então, aqui vocês têm que fazer 35 e mais três. Então, trinta e seis, trinta tá? Mas, como eu já faço ponto alto, então, somente 35. Vou fazer aqui meu ponto alto, tá? Vou dividir por um, dois elos e vou vir aqui. Vou deixar, ó, vou contar um, dois no terceiro... Eu vou fazer um ponto alto, tá? Ó. Um, dois elos, vou contar aqui. Um, dois, três. No terceiro, faço o meu ponto alto, gente. Vamos. Que enroscou. Desenroscou. O, um, dois elos, mesma coisa, ó. Um. Dois aqui no terceiro eu vou fazer meu ponto alto, tá então já tenho um dois três espaços, eu preciso de cinco um dois volta aqui e conto ó. um dois no terceiro ponto alto um dois três quatro um dois eu preciso de cinco espaços, lembra aqui tenho já os meus cinco espaços ó. um dois três quatro cinco. Agora, eu vou fazer cinco pontos altos, eu já tenho um, dois, três, quatro e cinco. Vamos conferir, dois, quatro, cinco. Um, dois elos e vou aqui nesta lateral aqui, ó. Repetir o meu início. Vou repetir isso aqui, ó. Vou fazer cinco espaços aqui. Já tem um, um, dois, três, tá? Vou repetir os cinco espaços e volto quando a gente finalizar. Finalizamos aqui exatamente como a gente iniciou. Um, dois, três, quatro, cinco espaços, tá? Vou virar o meu trabalho para o avesso, vou fazer um ponto alto, ou os elos aí, que vocês já têm o hábito de fazer: um, dois para dar o tamanho do ponto alto, venho em cima do meu ponto alto anterior e faço um ponto alto. Dentro dos espacinhos, eu vou fazer dois pontos altos para cada espacinho aqui, tá? Um ponto alto. Ó, espacinho, dois pontos altos, ponto alto, ponto alto. Espacinho, novamente, dois pontos altos, ponto alto para o ponto alto. Espacinho, dois pontos altos, OK? Vamos lá, olhar como ficou. O primeiro espaço fica vazio. Um, dois, três, quatro espaços com dois pontos altos em cada espaço e um ponto alto para cada ponto alto. Na soma total de dois, quatro, seis, oito, dez, doze pontos altos. Ok, doze ponto alto aqui, doze ponto alto aqui na outra lateral. A gente repete tudo. Um, dois elos. Vou vir aqui em cima, ó. Vou deixar um, dois. Vou vir aqui, ó, no terceiro, ó. E vou fazer um ponto alto. Esta lateral, vou fazer um espelhamento dessa parte aqui que eu fiz. Eu vou voltar o contrário, né? Então, fiz o ponto alto, vou fazer os dois elos agora. Um, dois elos. Vou vir aqui no espaço, ó, porque vocês viram que aqui no espaço eu coloquei os dois pontos altos. Eu vou vir aqui no meu espaço e vou colocar os pontos altos em cima do ponto alto, ponto alto. Vou repetir tudo o que fiz aqui nessa lateral aqui e quando eu repetir isso, voltar a carreira, eu mostro para você. Finalizei, olha como ficou. Ó. Agora eu vou virar a carreira e vou repetir mais três carreiras a mesma coisa, tá? Então eu vou iniciar aqui com vocês. Agora vai ser só uma repetição, tá? Ó, ponto alto ou zelos aí de correntinhas que vocês já fazem. Um, dois. Ponto alto para cada ponto alto de base, tá? Vou repetir. Então, concluí a carreira. Como vocês viram, ficou com quatro carreiras, né? Esta é a inicial, ó. uma, duas, três, quatro iguais. Agora nós vamos repetir a primeira carreira, ok? Vamos repetir a primeira carreira. Eu vou iniciar aqui, ó, com o meu ponto alto, tá? Só vou ajeitar aqui. Ó, vou repetir lá a primeira carreira. Ó, um, dois, elos, vou em cima deste ponto alto e faço um ponto alto, um, dois, elos, deixo dois e o próximo é um ponto alto. Um, dois elos, deixo dois, o próximo é um ponto alto, porque eu vou precisar de cinco espaços, lembra no início? Um, dois elos, deixo dois, um, dois no terceiro, eu vou fazer o meu ponto alto, um, dois, elos, deixei dois, ó, aqui dentro, eu vou fazer ó, esses cinco pontos altos, vamos conferir: um, dois, três, quatro, cinco espaços, tá? Agora, vamos fazer esses cinco pontos altos aqui, ó, a primeira carreira, a gente tá repetindo a primeira carreira ponto alto bem aqui ó e os dois pontos altos aqui dentro do meu espaço um dois elo um dois no terceiro eu vou fazer o meu ponto alto nessa parte aqui eu vou fazer esse espelhamento aqui ó tá e a próxima carreira eu vou repetir essa carreira mas daí eu vou iniciar com vocês Carreirinha concluída igual aqui do início. Pode observar, está tudo igual. O que, que nós vamos fazer? Vamos repetir essa carreira novamente, tá? Vamos repetir essa carreira. Ó, aqui eu já tinha dado o início, então já estava tudo ok. E vamos somente fazer uma carreira de repetição. Tudo que aconteceu na carreira anterior vai acontecer nesta aqui os cinco espaços, os cinco pontos altos, um ao ladinho do do outro aqui, ó, tá? Um, dois. Vou só até ali e depois vocês façam o espelhamento de vocês aí, tá? Aqui os nossos cinco pontos altos. e vou começar a fazer os cinco espaços aqui nessa lateral. Fiz as minhas duas carreiras exatamente iguais. Vou repetir essas quatro carreiras aqui, tá? Vou por encher aqui, vou repetir essas quatro carreiras aqui. Vou repetir aqui. Então vou repetir as quatro carreiras. É só vocês voltarem aí o vídeo se vocês não Uh, não lembro como faz. Volto o vídeo lá e vamos repetir essas quatro carreiras uh, depois da primeira carreira inicial, tá? Isso aqui é somente um espelhamento, meus amores, do que a gente já fez, tá? Peço perdão se a minha imagem aí não ficou legal, porque eu percebi agora que ela ficou com. não ficou. Ficou sombreada, vamos dizer assim, né? Ó. Vamos somente repetir essas quatro carreiras aqui, tá? Vou fazer com vocês até aqui e aí volto com vocês quando eu concluir as minhas quatro carreiras para me mostrar o acabamento para vocês. Que vai ser igual o outro square, tá? exatamente igual o outro square, porque eu vou precisar desses dois square aqui: um, dois. E, ó, venho aqui dentro do espaço e vou começar a fazer meu espelhamento aqui, tá? Então, iniciei essa parte aqui. Vou fazer mais três carreiras e retomo com você. Fizemos as nossas quatro carreiras. Agora, a gente vai repetir essa última carreira aqui, ó. A primeira vai ficar aqui. Então, a gente tem que repetir a primeira carreira. E aí, sim, finalizamos o nosso square, tá? um dois elos lembra vem em cima do ponto alto ponto alto um dois elos, um dois no terceiro ponto alto um dois elos deixo dois no terceiro ponto alto tá então vamos fazer essa a primeira carreira aqui para a gente finalizar e aí, sim, eu vou vir fazendo um acabamento para mostrar para vocês como eu faço o acabamento já para começar a minha a, a unir os square, que é uh, a parte da costura. Mas eu não vou mostrar aqui para vocês, eu não vou unir os square, eu vou somente fazer os dois square para depois a gente usar numa peça, tá? Então, fiz aqui meus cinco, ó, igual a gente fez essa primeira carreira aqui anterior, ó, a, o início do nosso square. Estou finalizando ele igual. Então, agora eu vou fazer esse cinco espaço aqui nessa lateral e já volto com vocês. Finalizei, ó, fiz a última carreirinha, exatamente igual a primeira, ó. A primeira aqui, vou só erguer um pouco aqui, meu, ó, primeira aqui. E aqui é a nossa última. Vou deixar a imagem bem próxima para mim mostrar para vocês como vai ser essa carreira aqui, ó, de finalização. Essa aqui naqui, nós vamos fazer um leque, tá? Então eu vou, ó, subir já com o meu ponto alto e vou fazer somente três pontos altos aqui, porque eu vou concluir esse meu leque, ó, essa parte de cima, esse que ficou para a lateral. Depois eu vou concluir ele com vocês, tá? Um, dois elos e aqui, ó, nos espaços, todos os espaços eu vou fazer dois pontos altos, tá? Todos os espaços. Um, dois elos, venho no espaço, ó, dois pontos altos, tá? Então eu vou fazer todo ele assim, ó. Um, dois elos. Vou pro próximo espaço. Dois pontos altos, tá? Então eu vou fazer todo até eu chegar aqui nessa quina para mim fazer o leque. Primeiro leque com você. Cheguei aqui, ó, na quina. Vou fazer o leque aqui juntinho de vocês, ó. Os dois elos. O leque, ele é dividido por três elos, tá, meus amores? Três elos. Ele está enroscando ali na minha tesoura. Ele tem três pontos altos e ele é dividido por três elos. Um, dois, três. Vou fechar o meu leque agora. Lembrando que o leque tem três pontos altos, tá? Ó, vou fazer toda essa lateral novamente com dois elos e dois pontos altos. Aonde eu vou encontrar vocês, meus amores? Aqui, ó. Nos cinco pontos altos que eu quero mostrar para vocês como eu fiz, tá? Vocês podem fazer da maneira que vocês queiram aí esse acabamento, mas eu vou mostrar para vocês como eu fiz. Então, como eu prometi para vocês, quando eu chegasse aqui, eu ia mostrar para vocês como eu fiz, ó. Fiz os dois pontos altos aqui no espaço, os dois elos. Vem aqui, eu deixo um no segundo aqui, ó. No segundo. Eu faço dois pontos altos junto aqui, ok? Faço dois elos de correntinhas, ó, deixo um, e no próximo, eu faço novamente dois pontos altos, tá? Assim que eu fiz, ó, eu fiz aqui, ó, também assim. E aqui também, tá? Pra, por quê? Para dar certo para o que eu preciso, se vocês não querem fazer assim o acabamento do square, de vocês façam da maneira que vocês achar melhor, tá? Um, dois, e venho aqui, ó, e vou por encher os meus espaços que eu tenho vazio. Um, dois, elo, e vou por enchendo porque eu quero mostrar para vocês como eu vou ali fazer o acabamento do leque que eu comecei junto de vocês, que vocês lembram que eu só abri o leque aqui, ó, os três elos e não fechei. Quero fazer o fechamento junto de vocês, quero mostrar os dois square maravilhosos para vocês. Se vocês têm algum square aí que vocês queiram me enviar, me envie, que aí a gente faz um trabalho e eu faço homenagem a você que me envie. O square, tá? Então, ó, dois, três, porque aqui é o leque, lembra? Devo fazer, ó, um, dois, três, vou procurar a alcinha aqui, ó, e vou fazer o meu baixíssimo e concluir assim o square. Vou colocar os dois aqui para vocês uh, observar. Então, aí está os dois square lá da lado. A lado. Finalizei já estou empoderando esses dois square, vou colocar o mesmo nome neles, porque depois do trabalho, terá esse nome, tá, gente linda? Então esses dois squares estão empoderados com o nome de Mona Lisa. Espero que vocês tenham gostado. Vocês vão ver que ele unido junto num trabalho que eu vou trazer para vocês vai ficar lindíssimo. Então, tô aguardando o square que vocês queiram em homenagem a vocês mesmo. Beijão, gratidão e até o próximo vídeo.